Bora! Perna bola, bola da gente é emoção, amigo. Muito é pendeiador de futebol. Perna bola, bola da gente é emoção, amigo. Muito é pendeiador de futebol. Quando entra em campo, a bola vai logo rolando. E em poucos segundos, a bola já vai entrando. É na bola, bola da rede, é emoção de gol. Independente, autor de futebol. Independente! Independente! Independente!